Gente, eu tô com esse novo vídeo aqui, ok? E agora eu vou mostrar para vocês como se instala o bocal da geladeira Electrolux Frost Free DFN 39, certo, gente? Esse aqui é o bocal, ok? Isso é um pouco difícil aqui que eu tô usando só uma mão, certo? Mas não tem problema não, gente, ó. Não faz diferença, tá, gente? A posição do fio aqui, tá? Não faz diferença. Vocês podem botar o marrom em qualquer lugar e o branco também em qualquer lugar, certo? Tá aí colocado, como vocês podem ver, não tem dificuldade. Eu coloquei com apenas uma mão, certo? A outra eu tô aqui segurando o telefone. Vou mostrar agora pra vocês, ó. Ela encaixa por aqui, ó. Vira um pouquinho ela assim, ó. Virou um pouquinho aqui. Tem que fazer uma forcinha, tá? Porque o buraco é um pouquinho menor. Entrou, gente. Entrou aí, ok? E agora nós vamos colocar a trava. Pronto, está travado. Pronto, pessoal. A lâmpada antiga está aqui. Retirando ela. Certo? E agora eu vou encaixar aqui de volta no lugar a tampa do freezer. Então, pessoal, isso não vai dar pra mim fazer com uma mão só. Davi, segura aqui pra mim o telefone, por favor. Do meu filho aqui pra estar segurando o telefone, assim. Filma aqui pro papai, por favor. Cuidado com o seu dedo na lente. Então, pessoal, ela tem um encaixe aqui, ó. Tem que achar que o encaixe dela aqui. Aí, ok. Encaixou ali embaixo, tá? Agora encaixou em cima. Então, pessoal, é isso aí. Vou colocar aqui. Ei! Vou colocar aqui pra vocês verem aqui, ok? Colocar a lâmpada no lugar. Aí, pessoal. Viu? Tá resolvido o problema. Ok? Luzinha funcionando novamente. Ali dentro entra o parafuso. Depois eu vou estar colocando. E essa tampa ela entra aqui, que é a tampa do visor. Ela entra assim, ok? É a tampa da lâmpada ali. Ok, pessoal? Então tá aí, mais um problema resolvido. Mais um vídeo aí pra vocês. Pedir aí pra que vocês estejam aí curtindo o nosso vídeo aí, ok? Dando seu like. Se você gostou do vídeo aí, dá seu like aí pra ajudar o nosso canal. Ok? Compartilha esse vídeo. Faz o seu comentário aí. E agradeço muito por você ter assistido. E até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço.